essa sua melhor companhia, que te mantém formado noite e dia, dia e noite, seja onde estiver, Tony Bahia, a TV mais quente da Bahia. Mais interação e entrevistas pra você, notícia, esporte e lazer. Vem se ligar na gente, aonde estiver. Vem ver Tony Bahia, na internet eu boto fé. Vem ver Tony Bahia, essa é sua melhor companhia, que te mantém formado noite e dia, dia e noite, seja onde estiver. Tony Bahia, a TV mais quente da Bahia. Mais interação e entrevistas pra você, notícia, esporte e lazer. E vem se liga na gente, aonde estiver. TV Tony Bahia, na internet eu boto fé. TV Tony Bahia, esta é sua melhor companhia, que te mantém formado noite e dia, dia e noite, seja onde estiver. Tony Bahia, a TV mais quente da Bahia. Mais interação e entrevistas pra você, notícia, esporte e lazer. Vem se ligar na gente, aonde estiver. TV Tony Bahia, na internet eu boto.